aqui, grupo de modas que bancaram festa, eu vou dar o nome aqui. Dá o nome! Eu vou dar o nome para você, quem não esteve presente, ô Lima, dá para você prestar atenção? Ô Lima, dá para prestar atenção? Não, eu já recebi. Os maiores artilheiros do futebol assim, que bancaram festa aqui, foi o Aurélio, uma festa fantástica, foi o Carlinho, outra festa fantástica, e tem outra. Estamos aguardando ainda a festa do Moia. Mas do Moia!